E aí, galera, sou Mário Jorge, estou mais uma vez aqui com você e o CPC para ajudar você na sua grande vitória, que está bem próximo, gente. Vamos lá, olha, 2020 foi um ano único na nossa história, na nossa geração, perfeito, um ano muito difícil, mas é um ano que nos ensinou muita coisa e nos ensinou, inclusive, a sermos muito fortes, beleza? Então, desde já, eu já queria lhe parabenizar, tá bom? Pelo ano, tá certo? Por essa dificuldade que a gente está vencendo, somos fortes. E durante esse ano de 2020, nós tivemos três momentos na realidade, né? Nós tivemos um momento presencial, depois passamos para um momento remoto, e depois, agora em terceiro, nós temos na terceira fase assim, do ano, nós estamos no momento híbrido, né? Onde nós temos tanto as aulas online, como também temos a nossa aula presencial, perfeito? Então, para você que veio para o presencial, para você que ficou em casa, meus parabéns por ter mantido, né, a garra, mantido o foco. Eu vou passar e você vai passar mesmo, tá bom? O que está acontecendo esse ano é para você lembrar daqui a 15 anos, quando você estiver trabalhando e você olhar assim e pensar: cara, realizei meu sonho, estou aqui trabalhando, exercendo a minha profissão tão desejada, e quem diria, eu passei naquele ano de 2020, aquele ano único, aquele ano bem difícil, tá certo? Mas que você conseguiu triunfar, beleza? Então, gente, desde já, eu já desejo meus parabéns para vocês, torço por vocês, ok? Que todos consigam passar. Você vai passar, valeu? Vamos lá, gente, vamos dar uma passeada aí pelo ano. Tá bom? Durante aqui nossos próximos 30 minutos, vou trabalhar com vocês os conteúdos que nós vimos, tá certo? Começando aqui por astronomia, por movimentos da Terra, beleza? Gente, ao longo do ano eu trabalhei com vocês basicamente duas habilidades. Quando eu estava na cartografia, eu trabalhei com vocês a habilidade número 6, e quando eu cheguei nos demais conteúdos de geologia, geomorfologia, até o último, que foi domínios morfoclimáticos, eu estava trabalhando a habilidade 29, perfeito? A função dos recursos naturais na transformação, na produção do espaço geográfico, beleza? Movimentos da Terra, é sim, aqui nós temos uma representação, tá certo? Gráfica, tá bom? Da superfície terrestre, né? Uma maneira de nós representarmos o planeta. Mas, de fato, a habilidade aqui é a habilidade 29. Por quê? Primeiro, lembrar que nós estudamos dois movimentos em sala de aula, rotação e translação. Mário, é o único, ou são os únicos movimentos que a Terra realiza? Não, gente, a Terra realiza vários movimentos. Mas esses dois nós estudamos ele de forma mais detalhada. Por quê? Porque eles interferem no dia a dia da sociedade, beleza? Interfere na questão econômica, na questão cultural, tá bom? Na questão tecnológica, né? Então, devemos conhecer, sim, o movimento de rotação, que é aquele que é um movimento que a Terra realiza em torno do próprio eixo, e o de translação, que a Terra realiza em torno do Sol, beleza? Eu destaco o movimento de rotação porque a questão econômica, dia a dia, funcionamento das cidades, sistema de fuso horário. E translação, eu destaco por causa mesmo das estações do ano. Imagina só que você tem que conhecer o regime de chuvas de um determinado lugar, até mesmo para quê? Para você saber qual é o momento de você semear a terra, ok? O momento da colheita, tá bom? Lembrar também conhecer regime de chuva, trabalhar com cidades, questão de drenagem, períodos de cheia dos rios, períodos de vazante. Então é importante sim nós conhecermos, ok, os movimentos e suas características. Em relação ao movimento de translação, fique esperto. O ano de 2020 é um ano bissexto, tá bom? Um ano com 366 dias, um dia a mais num ano tão difícil para nós, beleza? Então, gente, por que que tem que saber? Porque, né, nós temos aí 2016, último ano bissexto, 2020. Você vai fazer vários vestibulares e você pode sim ser abordado com uma questão dessa, perfeito? Vamos para frente. Em relação ao fuso horário, gente, ó, em relação ao fuso horário, eu quero que vocês entendam o seguinte: fuso horário é um dos conteúdos mais importantes da geografia. E olha o que eu falei. Dê importância para fuso horário. Caiu no Enem 2019, na prova PPL. Pode cair novamente na prova convencional.
Perfeito? Lembrar só desses detalhes: fuso horário é unificar as horas do mundo. 15 graus é o número que você vai utilizar na resolução de uma questão, tá bom? Você tem duas cidades, cada uma com sua localização. Você vai encontrar a diferença em graus e aí você divide por 15, que é dessa maneira que você transforma graus em horas. Lembrar que as cidades a oeste, elas estão atrasadas e as cidades a leste estão com horas adiantadas, beleza? E o Brasil, Mário? O Brasil tem 4 fusos horários. 3 fusos, ok, na área continental e um fuso, né, relacionado às ilhas oceânicas. Qual é o fuso oficial do Brasil, Mário? É o de 45 graus, perdão. Aqui, ó, é o de Brasília, beleza? 30 graus sempre relacione a Fernando de Noronha, 60 graus sempre relacione a Manaus, 75 sempre relacione ao Acre. É a maneira como as provas costumam aparecer. Horário de verão, gente, ó, muito cuidado com o horário de verão. Peço muita atenção de vocês. De 1985 para cá, até o ano de 2018, na realidade, tivemos sempre horário de verão. 2019 para 2020 não foi adotado. 2020 para 2021 também não está sendo adotado. Perfeito? Por quê? Né? A própria questão mesmo da falta de efetividade do horário de verão. O fato de a população da região centro-sul do país não gostar do horário de verão e, logicamente, algumas evoluções tecnológicas, mudança no perfil de consumo, fizeram com que o horário de verão para muitos especialistas e, consequentemente, para o Senado e para o governo federal se tornasse, nesse momento, desnecessário. Então, qualquer coisa, ficar esperto com essas questões. Não falar sobre isso, né, sobre o porquê que foi tirado, mas qual é a função? Economia de energia. E a linha internacional de data, meridiano 180 graus, sempre que é atravessado, você deve adiantar ou reduzir uma data, tá bom? Por exemplo, se você estiver atravessando para o leste, tá bom? Ou seja, indo para o hemisfério oriental, você adianta uma data. Se você estiver indo para o hemisfério ocidental, você vai atrasar uma data, beleza? Continuando, crianças. Outro conteúdo trabalhado por nós foi a cartografia, que é uma ciência, uma arte que tem por finalidade transferir, né, para documentos, tá bom? Todos os elementos presentes, todos os fenômenos da superfície terrestre. É muito importante, por quê? Porque você conhece, compara, domina, gerencia, ocupa, analisa o espaço geográfico. Qualquer expansão comercial, qualquer, por exemplo, ação militar, perfeito? Você é um investidor, quer conhecer um lugar, sempre a cartografia vai ser uma das ferramentas utilizadas nesse processo. Beleza? Então, lembrar, cartografia da importância. Os mapas são o principal documento, é o principal documento elaborado pelos cartógrafos, tá bom? Lembrar que ele tem a sua fase de construção. O que seria isso, Marco? Para você ter um mapa pronto na mão, você primeiro tem que buscar as características, buscar os dados referentes àquele fenômeno que você quer demonstrar. Depois, por meio de técnicas e tecnologias, você vai trabalhar aqueles dados e produzir os relatórios, produzir as tabelas, produzir os gráficos, produzir os mapas, tá bom? Para que sejam analisados, beleza? Todo mapa, a gente, tem seus elementos essenciais, né? Que é nome, que é título, tá bom? Do mapa, que é, por exemplo, qual a projeção que foi utilizada, o desenho cartográfico, rosa dos ventos, as coordenadas geográficas, tá bom? A legenda com as convenções cartográficas, a escala cartográfica, tá bom? E a fonte, né, gente? Então, escala cartográfica, tá bom? Sabemos que é uma relação matemática entre a superfície real e a superfície mapeada. Lembrar, gente, que o vestibular gosta muito de cobrar e o Enem também faz essa cobrança. Desão, distância real, é igual à distância no mapa multiplicado pela escala atribuída. Perfeito? Beleza. Em relação a projeções cartográficas, lembrar das projeções de Mercator e de Pitres, tá bom? Lembrar desses dois cartógrafos, Mercator do século XVI, Pitres do século XX, tranquilo? Lembrar também que a projeção pode ser cilíndrica, pode ser cônica, pode ser plana polar, né? Como costuma ser lembrada, azimutal, que é a projeção da bandeirinha da ONU, beleza? Lembrar que as projeções podem ser conformes, equivalentes, equidistantes, afiláticas. Conforme formas, equidistante, distâncias, respeito às distâncias. Equivalente, o tamanho das áreas. E afilática não obedece nenhum desses critérios. A cartografia ela também estuda temas específicos que são retratados no mapa
E o Enem cobrou recentemente a anamorfose, que é quando você tem aqueles mapas todos deformados, aonde o fenômeno ele é mais intenso, onde o mapa ele é maior. A área desenhada no mapa, a superfície, é maior. Perfeito? Depois passamos aqui, gente, por geologia, tá bom? Geologia nada mais é do que o estudo das estruturas rígidas do planeta Terra. Então, sempre você tem que lembrar das divisões básicas do nosso planeta Terra em crosta, manto e núcleo. Lembrar, gente, que entre a crosta e o manto nós temos a astenosfera. Vez ou outra é lembrado, é cobrado em vestibulares. Mário, mas eu tenho que saber disso por quê? Pela própria estrutura do nosso planeta. Lembrar que a crosta é fragmentada em placas tectônicas, que elas estão em constante movimentação. E essa movimentação gera fenômenos como terremotos, tá certo? Como tsunamis, tá bom? As próprias erupções vulcânicas, os dobramentos, os falhamentos. Então, fique esperto com isso aí. Eras geológicas, lembrar que o processo de formação do planeta Terra veio, né, de uma evolução de tempo muito grande, são mais de 4 bilhões e meio de idade, de anos de idade, tá bom? E para realizar esses estudos é feita essa divisão em eras geológicas. E aí você tem que lembrar sempre, né, do período da era pré-cambriana, dividida arqueozoico e proterozoico, lembrar dos dobramentos antigos, dobrar da formação das rochas magmáticas. Lembrar que nesse período aí nós temos o surgimento da vida na Terra. Depois nós temos a Era Paleozoica, sempre associar com bacias sedimentares, tá bom? Formação do carvão mineral. Lembrar sempre também da Pangeia. Já no Mesozoico, a vida intermediária, lembrar do petróleo, tá bom? Lembrar da Era dos Dinossauros, lembrar da Laurásia, da Gondwana, perfeito? E na Era Cenozoica, o surgimento do homem e os dobramentos modernos. Outro estudo importante dentro da geologia são as rochas. As rochas vão ter origens distintas e características distintas, né? Mas elas são divididas em três grupos: magmáticas, sedimentares e metamórficas. Eu devo destacar para vocês que rochas sedimentares têm vários tipos, entre eles as rochas sedimentares orgânicas, como é o caso, por exemplo, do carvão mineral. Não esqueça disso, é uma rocha largamente utilizada pelo homem na produção de energia elétrica e também na produção industrial, né? Acaba sendo responsável pela emissão de gás efeito estufa. Perfeito? Beleza. Agentes endógenos são os agentes internos. Citei para vocês: tectonismo, movimentação de placas, vulcanismo, erupções vulcânicas. Lembrar dos pontos quentes, os vulcões intraplaca, como é o caso, por exemplo, do Havaí, que é um hotspot. Perfeito? Abalos sísmicos, né? Aí nós temos tanto os tremores de terra como os maremotos. Lembrar que o abalo sísmico ele é iniciado no hipocentro, as ondas sísmicas se propagam, se espalham até o seu final. No seu final é quando nós temos o epicentro, perfeito? O epicentro acontecendo no continente, nós temos terremoto. Lembrar, gente, o vestibular gosta muito de citar situações de terremotos pelo mundo todo, destacando aqui o continente americano, a Califórnia, o próprio México, Califórnia, a costa oeste americana, a região de San Andrés, onde você tem um limite ali transformante. Tá bom? Lembrar aqui no Chile, né, onde você tem Cordilheira dos Andes, ali você tem uma subducção, tá bom? Lá na Cordilheira do Himalaia, uma abdução, as placas se foram erguidas. E o Japão, né, gente? O Japão é um arquipélago que está sobre quatro placas tectônicas, né? Um país que costuma ter muitos tremores de terra. Mário, tem terremoto no Brasil? Tem muitos, porém de pequena intensidade. Porque o Brasil é um país intraplaca, ou seja, está no meio de uma placa tectônica. Beleza? Gente, outro estudo realizado por nós foi geomorfologia. Beleza? Estudo das formas de relevo. Tá bom? Vamos lá. Quando eu falo de geologia, eu trabalho basicamente com os agentes endógenos, né? Os agentes construtores que edificam a superfície terrestre a partir de uma série de fenômenos. Agora, quando tudo isso é edificado, ele é lapidado, ele é trabalhado, tá bom? Ele é trabalhado por quem? Pelos agentes exógenos. Os agentes exógenos vão realizar as ações intemperísticas. Lembrar que o intemperismo ele pode ser físico, químico, biológico. Quem são os agentes, mano? A água, o vento, a temperatura e os seres vivos, perfeito? Água pela chuva, água pelos rios, água pelas geleiras, tá bom? A própria umidade relativa do ar, o vento, o transporte, a energia eólica, a temperatura, a oscilação, né? Por exemplo, lugares muito quentes,
As superfícies durante o dia, elas se dilatam superficialmente e durante a noite elas se contraem superficialmente. E aí nós temos o fenômeno da termoclastia, beleza? Ah, em lugares frios eu tenho também o efeito, Mário, mas como é que eu chamo? Crioclastia. E os seres vivos, né? O homem, por exemplo, constantemente modificando a superfície terrestre. Organismos menores, como é o caso, por exemplo, de uma própria planta com sua raiz danificando rochas. Uma minhoca, né? Perfurando o solo, trabalhando na porosidade dele, tranquilo? Então, gente, nós temos agentes exógenos que vão ser os responsáveis por lapidar, por esculturar formas de relevo. Eu queria só que você ficasse atento ao seguinte: quando se estuda formas de relevo, nós temos a classificação do relevo brasileiro. Não custa nada, dá uma revisadazinha nesse conteúdo, ok? Vá atrás dos mapas, tá bom? Jurandir Ross, Abissáber, Haroldo de Azevedo. Destaque para Abissáber, dividindo o Brasil em 10 grandes unidades de relevo, entre 7 planaltos e 3 planícies, beleza? Essas são as formas principais de relevo que nós temos. Nós temos o planalto, nós temos a planície, nós temos a depressão e as montanhas. Palavra-chave para planalto, predomina o processo de erosão. Palavra-chave para planície, predomina o processo de sedimentação. Lembrar que depressão pode ser absoluta ou relativa. Relativa acima do nível do mar são as depressões que temos no nosso país. Montanhas são as superfícies mais elevadas, ok? São as feições mais elevadas da nossa superfície terrestre, tá bom? Lembrar que montanhas são dobramentos modernos, sempre lembrar e associar a Cordilheira dos Andes, Cordilheira do Himalaia, beleza? Vamos para frente. Outro conteúdo trabalhado por nós foi gepedologia, né? Pedologia nada mais é do que o estudo e processo de formação dos solos, né? Sempre lembrando, gente, que é um processo de formação muito lento, que depende de alguns agentes, como é o caso do clima, da própria rocha matriz, tá bom? Depende muito da ação da água, de seres vivos, tá certo? Do próprio tempo, né? Porque é demorado. Então, os solos, eles demoram muito para evoluir. Nós temos os solos divididos em horizontes, o horizonte A, B e C. Sobre o horizonte A, você tem a camada O, que é o horizonte orgânico, tá bom? E daí vem as características dos solos, né? Aqui no Brasil, por exemplo, nós temos a predominância de latossolos, que são solos que têm todos os horizontes, são solos mais evoluídos, solos mais profundos e que naturalmente têm a tendência a ser mais férteis, mais agricultáveis. Mas também tem solos que são mais novos, são os neossolos, os litossolos, que vão ter a ausência do horizonte B, por exemplo. Lembrar que cada solo vai ter sua característica, né? Como ele foi formado, em relação a relevo, em relação à ação do clima, se ele é mais úmido, se ele vai ter mais porosidade, ok? Qual é o tamanho dos grãos que formam aquele solo, tá bom? Qual foi a rocha que originou? Foi um granito? Foi um calcário? Tá certo? Qual foi a rocha que determinou o processo de formação? Foi um basalto? Então, todas essas características, elas são sempre lembradas no vestibular. Lembrando que aqui no Brasil, nós temos alguns dos solos mais férteis, mais agricultáveis do mundo. O solo de terra roxa, que fica na região sul do Brasil, sempre associar a ela, região sudeste também, São Paulo, sempre associar o solo de terra roxa ao cultivo do café, beleza? E solo de Massapê, que fica no litoral brasileiro, sempre associar ele, tá bom? Ao cultivo de cana-de-açúcar, tá bom? Então, ótimo. A importância do solo mesmo se dá pela questão mesmo do ciclo da vida, questão da importância muito grande com a vegetação, né? Para nós, em especial, para o cultivo de alimentos. Problemas, gente, são vários, né? Quando a gente fala de problema ambiental, nós temos problemas em cada segmento. Em relação a solos, né? Eu destaco para vocês, o vestibular gosta sempre de lembrar, do processo de desertificação, lugares de clima semiárido e árido, tá bom? Onde o solo já é predisposto, é um solo pouco, né? É evoluído, é um solo mais raso. Já é um solo suscetível a acontecer esse tipo de processo, perfeito? Então, se ele for utilizado de maneira inadequada, uma concentração muito grande de rebanho bovino, a própria garimpagem, a agricultura, né, sem o manejo correto do solo, ele vai se desertificar. Lembrar também que nós temos outros problemas como salinização, a concentração de sal nos solos, lembrar da laterização, a concentração de alumínio e ferro nos solos, lembrar do processo de arenização que acontece no sul do Brasil, né? Obra aí da própria erosão provocada pela água das chuvas, concentrando
material sedimentar nas partes mais baixas do relevo, são alguns dos problemas, destacando também a questão da contaminação, né, por lixões ou então pela pulverização de agrotóxico. Devo citar para vocês também a impermeabilização dos solos, a compactação, maquinária agrícola, urbanização, são vários os problemas. Quanto às técnicas de conservação, vai estimular, normalmente vai associar a prática agrícola, tá bom? Lembrar da rotação de culturas, lembrar da associação de culturas, lembrar do afolhamento, tá bom? Isso aí são técnicas de conservação dos solos, beleza? Agora, gente, passando para a climatologia, trabalhamos clima também, né? Lembrar que climatologia, nós observamos a diferença, né, do conceitual entre tempo e clima, sempre tem que ficar esperto nessa temáticazinha aí, tá bom? E aí, quando a gente fala de clima, clima nada mais é do que uma construção a partir da sucessão de tempos atmosféricos, que é só aquele momento ali, mais os fatores e mais seus elementos. Quando você observa, analisa tudo isso, aí nós batemos justamente aí no clima, né? Quando eu falo de elementos, eu falo da temperatura, temperaturas mais altas e baixas, umidade, a pressão atmosférica, né? Lembrar sempre dessa expressão pressão atmosférica, a diferença de pressão atmosférica que permite a circulação de ventos, perfeito? Os ventos, né, que carregam massas de ar, a precipitação, as chuvas. Lembrar sempre daquela chuva frontal, né, aquela chuva que massas de ar de temperatura distinta se encontram no litoral brasileiro no inverno. As chuvas por convecção, ar quente, ar frio, em ascensão e descendência. Nós temos aí, por exemplo, a região central do Brasil, a região amazônica também. E também as chuvas orográficas são aquelas chuvas de relevo. Quanto a fatores, nós temos massas de ar que carregam suas características de um lado para o outro, né? Por exemplo, umidade, muita chuva, seca, estiagem, altas temperaturas, baixas temperaturas, altitude e latitude. Quanto maior a altitude, quanto mais alto, mais frio, quanto mais baixo, mais quente, ok? Latitude também, quanto mais próximo dos polos, maior a latitude, menor temperatura, mais próximo da linha do Equador, maior a temperatura. Fator maritimidade e continentalidade, sempre lembrados, continentalidade, quem mora no centro do continente, amplitude térmica maior, quem mora na zona costeira sofre ali com a brisa marítima, brisa continental, amplitude térmica menor, correntes marítimas, frias, formação de desertos, quentes, regiões úmidas e a vegetação também, já fazendo a ponte para o próximo conteúdo. Lembrar dos climas do Brasil, clima equatorial, clima tropical, clima semiárido, clima litorâneo, tropical de altitude, clima subtropical, beleza? Lembrar também da dinâmica das massas de ar, tá bom, gente? Vamos lá. Mais um conteúdo para nós, os biomas do Brasil. Perfeito? Foi falado sobre os biomas do Brasil, né? Qual a importância da vegetação, né? Principalmente proteção de solos, importante para a vida, importante para a economia também, importância para a moradia, né? Então a sociedade acaba fazendo um uso muito intenso, ok? Dos biomas e de um elemento especial que é a vegetação, beleza? Que o bioma, quando a gente fala do bioma, a gente nada mais está falando do que o casamento do clima com a vegetação. Acabamos de ver características dos climas, eu até destaco, né, gente? O vestibular tá cansando um pouco essa questão de falar de alguns fenômenos, tá bom? Mas dois fenômenos devem ser sempre lembrados por vocês. O fenômeno é o Niño, né? Lembrar sempre do aquecimento irregular das águas do Pacífico. E também lembrar dos furacões, né, que é a diferença de temperatura entre a superfície da água e a superfície atmosférica. Aí nós estamos falando da questão da formação em áreas de baixa pressão, tá bom? Com núcleo úmido, perfeito? Beleza. Aqui problemas: desmatamento provocado pela indústria, pela urbanização, pela agricultura, pela garimpagem, mineração, pelo extrativismo, tá bom? Lembrar que a vegetação tem várias características, eu peço que você foque nisso, né? Lembrar latifoliada, folhas largas, acicloifoliadas, folhas estreitas, tropófila, característica de ambiente úmido e seco, tá bom? Lembrar todas essas características da vegetação, sempre são citadas em textos nas questões, beleza? No Brasil, gente, lembrar de um detalhe, no Brasil nós temos esses dois biomas, tá bom? Citei apenas um hotspot aqui, né, que são os cerrados, mas lembrar da Mata Atlântica também, que é outro hotspot brasileiro, tem uma riqueza de fauna e flora muito grande, absurdo, porém, né, passa por um processo de evastação muito grande, tá bom? O Cerrado acaba sendo o bioma mais lembrado pelo Enem. A Amazônia, pela sua riqueza, mas nos últimos anos está sofrendo muito com a expansão da fronteira agrícola,
tá bom? Pecuária, agricultura, planos de mineração, processo mesmo de avanço da urbanização e sua infraestrutura. Então, tudo isso aí está determinando ciclos de extrativismo e devastação e desmatamento da Amazônia, tá bom? Lembrar também, gente, que um dos problemas que estão mais sendo lembrados nos últimos anos na Amazônia são as queimadas, perfeito? Aqui você tem os grandes biomas do Brasil, a Amazônia, tá bom? Tá aqui a Amazônia aqui no centro, região dos Cerrados, região da Caatinga, vegetação litorânea, aqui a Mata Atlântica, Araucária e aqui os Pampas Gaúchos, Pantanal, bem aqui em Maranhão, Piauí, nós temos a Mata dos Cocais, beleza? E, gente, estamos entrando aqui na reta final, né? Eu peço desculpa para vocês, mas eu não senti a questão da hidrografia. Mas eu vou apontar aqui no conteúdo de domínios morfoclimáticos, perfeito? Para a gente fazer esse fechamento geral. Esse domínio aqui, nós temos o domínio amazônico, tá bom? Tem a grande floresta amazônica, que é a retrata, é a face do domínio morfoclimático. A característica aí trazida por Aziz Apsabe, né? Destaca a bacia do Rio Amazonas, a bacia de maior potencial hidroenergético do Brasil. É uma área com a presença de planícies e planaltos, tá bom? De grande riqueza geológica, perfeito? Beleza. Aqui nós temos o bioma dos Cerrados, bem no centro do Brasil, tá bom? Essa região é drenada, né, em partes pela bacia do rio Tocantins, Araguaia, um rio de planalto explorado para a produção de energia elétrica com a presença da usina do Tucuruí, que já foi a maior totalmente nacional brasileira. O Cerrado, essa vegetaçãozinha tropófila, né, arbustiva e herbácea, e lembrar que hoje é um dos biomas que mais sofre com a expansão da fronteira agrícola. Aqui nós temos, ó, Mata de Araucária, né? Mata de Araucária, que é um dos biomas também de grave devastação no Brasil, perfeito? Nessa região tem a atuação da bacia do Rio Paraná, de maior potencial explorado do Brasil, presença da usina de Itaipu, que é a segunda maior usina do mundo em relação à produção de hidroenergia, perfeito? Lembrar que essa região predomina planaltos, presença do solo de terra roxa. Aqui nós temos a Caatinga, tá bom? Caatinga, gente, nessa região nós temos a presença da bacia do Rio São Francisco, também da bacia secundária do Nordeste Oriental, mas tem a presença da bacia do Rio São Francisco, perfeito? É um rio também de planalto, um rio represado, também área de navegação, irrigação agrícola, né? É o único rio da sua bacia que não seca, gente. É o que ficou interessante, porque atravessa essa região de clima tropical semiárido, perfeito? Vegetação xerófila. Aqui eu tenho a Mata Atlântica, né? A Mata Atlântica como vegetação desse domínio. Que domínio é esse? Domínio Mares de Morros. Nesse caso, não é a vegetação que dá o nome para o domínio, né? Até porque a face mais representativa acaba sendo o relevo, perfeito? Esse relevo mamelonar. Nessa região, nós temos a presença mesmo de bacias secundárias, mas o clima é o tropical litorâneo, tá certo? E nessa região aí você tem dois tipos de solo, né? Mais aqui para o Nordeste nós temos o solo de massa B, mais para cá para a região Sudeste nós temos o solo de salmorão. Perfeito? Beleza. E aqui por fim eu tenho o domínio morfoclimático das pradarias, né? Tem como vegetação os pampas. Aqui nessa região você tem uma área drenada pelo rio Uruguai, tá certo? Que também é um rio explorado para a produção de energia, tá bom? Essa região, o clima é subtropical, perfeito? E um dos grandes problemas ambientais na região é a arenização. Tranquilo, gente? Então, olha, mostrei para vocês um resumo, né, de tudo que passou ao longo do ano, tá bom? Começando lá pelos movimentos da Terra, pela cartografia, depois ingressando bem forte, tá bom? Na geofísica, perfeito? Peço para vocês, o conselho que eu dou para vocês é que nesses dias que vão anteceder a prova, você faça análise dos mapas, mapa do clima, mapa da vegetação, das bacias hidrográficas, mapa dos domínios morfoclimáticos, observe a classificação do relevo brasileiro por Apsabe, por Haroldo de Azevedo, por Jurandir Ross, tá certo? Analise os mapas, perfeito? Em relação à cartografia, da importância grande para projeções de escala, são conteúdos muito cobrados no vestibular, no Enem muito cobrado também, tá bom? E uma atenção especial para o conteúdo de escala cartográfica, porque já tem um tempo que não aparece na prova e a qualquer momento pode aparecer. E, logicamente, em relação à astronomia, ficar esperto aí com
com a questão de fuso horário e o horário de verão, né? O esgotamento, o fim do horário de verão. Do mais, gente, só tenho a agradecer pelo ano, tá bom? Dizer que torço demais por vocês, tá bom? Acompanhei muitos de vocês por um tempo. Então, eu desejo que nesse ano de 2021, né? Porque vai ser em 2021 a prova, você consiga conquistar, tá certo? A sua vaga tão desejada nas universidades aqui em Teresina ou em qualquer outro lugar do Brasil. Beleza? Tchau, gente! Valeu! E aí, pessoal, como é que tá? Beleza? Aqui com vocês, tio Júlio, para mais uma ideia para garantir aqui o nosso sucesso, o nosso êxito. O ano em 90 minutos, né? E será se dá, filhinhos? Que ano, hein? Que ano? 2020 entra para a história como o ano da superação. E aqui nós estamos juntos mais uma vez para realmente mostrar que nós somos capazes desta superação. Neste projeto maravilhoso do professor Clemilson, para que você tenha as condições perfeitas para conseguir o seu êxito, né, em suas batalhas. Um ano realmente de muitas batalhas, mas com certeza nós vamos garantir mais uma vitória. Tá? Esse projeto do ano em 90 minutos, nós vamos buscar aqui, tentar trazer para vocês, neste pequeno intervalo, a nossa revisão, tá? A nossa posição sobre os principais temas estudados durante este ano e, principalmente, trazer mais um reforço para esta reta final que se aproxima. Beleza, filhinhos? Espero que vocês estejam bem em casa nesse momento, que estão aqui aproveitando mais esta ferramenta do curso CPC e que, obviamente, continuem se cuidando, tá? O ano ainda não terminou, está terminando e, mesmo assim, nós ainda vamos senti-lo por bom tempo, tá bom, filhinhos? E antes de mais nada, já quero desejar aqui um forte abraço a todos vocês, tá? Um ano de 2021 cheio de vitórias e eu espero sim ter contribuído um pouquinho para estas vitórias também. Tá legal, filhinhos? Então vamos lá, vamos para o ano em 90 minutos, com a minha participação, professor Júlio César, Geopolítica do curso CPC. Vamos ver aqui o que eu trouxe para vocês nesta sequência do ano de 2020 em termos de conteúdo, tá bom? Então vamos relembrar aqui um pouquinho, né? Lá do comecinho do ano, quando a gente falou sobre ordem mundial, tá bom? Só para revisar essas informações aqui, já é do dia a dia de vocês, tá bom? E filhos, e na ordem mundial nós sempre fizemos a comparação da velha ordem mundial, a ordem mundial que durou até o início dos anos 90, né? A era da bipolaridade, da Guerra Fria e as conclusões da atual ordem mundial, a ordem da multipolaridade, que muitas vezes acaba ali buscando um discurso sobre a unipolaridade ou monopolaridade, né? E esta monopolaridade ela acaba chegando em que contexto? Filhinhos, essa monopolaridade tenta colocar um pouco desta participação, dessa importância muito grande, dos Estados Unidos no cenário, ou como um grande cenário aí de liderança no planeta. Mas nós sabemos que por mais forte que os Estados Unidos sejam, ele ainda tem que dividir a sua força com o restante do mundo. Tá? Essa ideia da unipolaridade ela ficou bastante fortalecida quando, pós 11 de setembro, né, de 2001, os Estados Unidos declarou guerra ao terrorismo e classificou ali um grupo de países como o eixo do mal. Isso mesmo, filho. Vocês lembram? O eixo do mal. O Iraque, o Irã, a Coreia do Norte, de início, tá? Já era ali celebrado pelos norte-americanos essa lista de inimigos e de alvos. Tá? A partir daquele momento, os Estados Unidos se posicionavam como a polícia do mundo. Pois já que estavam ali sofrendo ataques internamente de grupos rivais terroristas, porque ele não poderia antecipar esses ataques. E aí eles classificam no que ficou conhecido como guerra preventiva. Tudo isso fazia parte daquilo que ficou conhecido como doutrina Bush. Tá? Por isso essa marca muito forte no debate sobre a unipolaridade. Mas nós entendemos sim que o mundo hoje, por mais forte que seja os Estados Unidos, ele é um mundo multipolar, com vários polos, e nós vimos esses polos durante o ano. Tá bom, filhinhos?
Dentre esses polos de liderança pelo mundo, surgiram os países emergentes, os NIPs, né, os novos países industrializados, né, países subdesenvolvidos que superaram a sua característica, sua condição de subdesenvolvido e buscaram se industrializar. Tá? Nós tivemos aqui vários exemplos onde a gente pode resumir aí destacando estes principais, né, o México, o Brasil aqui na América Latina, né, Turquia, África do Sul, Índia, China, grande China nesse cenário aí, tá? Então esses países aí são chamados de países emergentes porque ainda no século XX, né, finalzinho do século XX, iniciaram seu processo de aperfeiçoamento na produção industrial. Muitos com mais destaque, e aí a gente vai lembrar sempre dos tigres asiáticos. Sim, tigres, por quê? Devido à sua voracidade na atuação do processo de desenvolvimento ou de superação de sua condição anterior, da condição de subdesenvolvidos. Se destacam esses países pela inovação, países que buscam também entrar no cenário da competição no processo de exportações. E, obviamente, para competir, eles tinham que melhorar a qualidade. Fizeram investimentos em educação, em tecnologia, aproveitaram uma mão de obra bastante barata, né, para o início do seu processo, tá? Mas também uma mão de obra super disciplinada. Junto com essa mão de obra disciplinada e investimentos em educação e tecnologia, esses países hoje despontam no cenário internacional de grandes exportadores de tecnologia e de manufaturados. Um exemplo aí, principalmente, da Coreia do Sul, que é ali um líder neste grupo, tá bom? E isso acabou incentivando o surgimento dos novos tigres, né? Países que, seguindo o exemplo dos tigres asiáticos, também caminharam pelo processo de aprimoramento do seu processo de produção industrial, para garantir o quê? Um êxito, uma ascensão. E entre os novos tigres nós temos a Tailândia, o Vietnã, a Malásia, Filipinas e Indonésia. Olha só, filhinhos, os novos tigres asiáticos. São os tigres asiáticos fazendo escola, tá? Incentivando e servindo de exemplo para que esses países consigam também superar sua condição de subdesenvolvido. Beleza? E tem os BRICS, né? Onde o Brasil se inclui. Não seria aí talvez o melhor exemplo de grande potência dos BRICS, né? Mas no início, sim, nós despontamos aí como liderança, inclusive. Brasil, Rússia, Índia, China e agora a África do Sul. Esses países, segundo a classificação de economistas internacionalmente falando, principalmente Jim O'Neill, né, um economista que publicou artigos justificando que essas nações seriam as próximas potências do mundo caso mantivesse esse processo de crescimento e de desenvolvimento. Os BRICS, tá bom? Filhinhos, e neste ano nós também vimos e presenciamos a saída definitiva do Reino Unido da União Europeia, o maior bloco econômico do mundo, né? Uma união econômica e monetária, ou seja, na última fase do seu processo, praticamente na última fase do seu processo de integração, teve que passar por este, vamos dizer assim, vexame, né? Uma de suas potências, o Reino Unido, saiu definitivamente este ano de 2020, no dia 31 de janeiro, encerrou-se todo o processo de realmente retirada da União Europeia, a saída da União Europeia de um de seus membros, o Reino Unido. Uma das expressões mais faladas na geopolítica nos últimos anos, o Brexit. E definitivamente esse processo está concluído no ano de 2020. Realmente, o ano de 2020 não é para os fracos, não é isso, filhinhos? Beleza? Filhos, além da transformação, da saída do Reino Unido da União Europeia, nós tivemos aí a reformulação do NAFTA. Vocês lembram que o presidente Donald Trump, quando se elege, né, lá em 2017, o seu discurso era um discurso contra a globalização, ou como ele e outros acabam classificando, contra o globalismo, né? Eu confesso a vocês, até hoje pesquiso e ainda não entendi qual seria a ideia desse globalismo. Mas deixa para lá, outro dia a gente fala dessa temática. Filhinhos, o NAFTA foi reformulado e hoje o que nós temos é o TMEC, o Tratado
México, Estados Unidos e Canadá. Uma reformulação levando em consideração principalmente o posicionamento dos Estados Unidos, que na figura do presidente Donald Trump achava que este acordo era um acordo sempre muito negativo para os Estados Unidos. Nessa reformulação, ele procurava exatamente refazer ali os acordos para equilibrar um pouco a participação norte-americana sem tantas perdas, segundo esta visão. NAFTA hoje é TIMEC, Tratado México, Estados Unidos e Canadá. Beleza? Filhos, nós também tivemos o Acordo de Associação Transpacífica, o TPP, Trans-Pacific Partnership, né? Que deveria ser o maior acordo econômico da história, né, de possível criação de blocos. Porém, nós lembramos que os Estados Unidos também se afastou deste acordo, levando ali em consideração esse discurso, esse debate sobre o antiglobalismo ou a antiglobalização. Os Estados Unidos também se retirou desse acordo, tá? Deixando o acordo um pouco mais fraco, muito mais fraco na realidade. Mas foram transformações que nós vivenciamos nestes últimos anos, né, que trouxe aí à tona o debate novamente sobre a importância e sobre a sequência de equilíbrio dos acordos econômicos e principalmente dos blocos econômicos. Beleza, filhinhos? Vamos lá. Vamos lá. O que foi que a gente viu mais, filhinhos, esse ano? Filhinhos, separatismo na Europa. Uma temática já muito antiga, né, na questão do povo europeu e a sua busca por reformulações de fronteira, né, de domínios, de liderança política e econômica. E isso aí nos traz um número bem grande de processos de tentativa de separação, né, de autodeterminação de espaços geopolíticos, tá? Mas nós vamos aqui concentrar a nossa ideia em alguns temas bem importantes, em alguns casos bem importantes, como é o caso do movimento separatista basco, que praticamente já está encerrado, principalmente com a saída de cena do ETA, né, o grupo terrorista que liderava ali movimentos de oposição ao governo espanhol. E temos a Catalunha, que desde o ano de 2001, 2002, 2003, não cessa as suas manifestações nas ruas, né, da Espanha, numa tentativa, filhinhos, de buscar a sua independência política. E por que os catalães estão buscando essa independência política? A Catalunha é a região mais rica de Espanha. E se não estivesse ligado à Espanha durante a crise de 2012 e o que aconteceu logo depois, Catalunha estaria numa situação muito mais confortável. Então, a crise econômica europeia, que já era uma sequência da crise econômica de 2008, impulsionou esses sentimentos de separação da Catalunha, tá? Como outros movimentos, lembra do Brexit, tá? Então também bastante estimulado, impulsionado também pelos acontecimentos durante e pós a crise de 2012. Tá bom, filhos? Filhos, nós também temos aí o cenário do Reino Unido, né? A Escócia luta pela independência desde 2014, bem como o País de Gales, que também se tenta separar do Reino Unido. E estas buscas de separação, tá, ficaram bem fortalecidas depois do Brexit. A Escócia, por exemplo, já está se preparando para um novo referendo. E por quê? Porque em 2014 foi feito um referendo se os escoceses queriam sair do Reino Unido e eles decidiram: não, vamos ficar no Reino Unido. Porém, em 2016, inicia-se o processo de saída do Reino Unido da União Europeia. Os escoceses querem continuar ligados à União Europeia. Então, o sentimento de separação da Escócia e da Irlanda do Norte estão se fortalecendo nos últimos anos e nos últimos meses mais ainda. E o primeiro-ministro do Reino Unido, Boris Johnson, né, é contra a realização de outro referendo, alegando que o que foi realizado em 2014 deve ser respeitado na ocasião, né? Na ocasião, 55% dos escoceses rejeitaram a saída do Reino Unido contra 45% que votaram pela independência. Então, olha só, mas nesse cenário agora a situação é diferente, pois o Reino Unido não faz mais parte da União Europeia e os escoceses querem continuar com a União Europeia, tá bom? Outro ponto muito interessante nessa separação, ou nestes movimentos de separação, é a situação da Irlanda do Norte.
A Irlanda do Norte ficou também bastante prejudicada com a saída do Reino Unido da União Europeia. Por quê? Porque a Irlanda do Norte, que sempre procurou a transferência de sua soberania para a Irlanda, já tinha sido satisfeita esta situação quando o Reino Unido participava da União Europeia e a Irlanda do Norte e a Irlanda estavam ali intimamente relacionadas novamente, tá bom? O caso desse país é diferente, pois a reivindicação não é por soberania ou autonomia, mas sim pela transferência de sua soberania para outro estado, tá bom? Beleza, filhinhos? Então, muita dinâmica nós tivemos aí nos últimos anos, principalmente incentivando mais ainda o separatismo. E um emblema de todo esse processo, filhinhos, a Crimeia, esta península ucraniana, geograficamente, porém, sempre foi ali relacionada ao poder da antiga União Soviética e hoje Rússia. E após uma quase guerra civil na Ucrânia, com participação da Rússia, a Rússia tomou novamente para si a Crimeia, na força. E por que os russos têm tanto interesse na Crimeia, filhinhos? Dá para a gente marcar aqui, nós temos tempo. Olha o que acontece com a Crimeia. Esse aqui é seu posicionamento extremamente estratégico, com bases militares, né, de Sevastopol, base militar russa, que conseguiriam em pouco tempo passar pelos estreitos de Bósforo e Dardanelos e trazer as tropas da Rússia imediatamente para o mar Mediterrâneo. Ou seja, a Crimeia é um ponto muito estratégico dentro do Mar Negro, isso facilitando a ação e a movimentação geopolítica, geoestratégica da Rússia. Por isso, os russos aproveitaram aquele momento de fragilidade na Ucrânia e tomaram a Crimeia para si novamente. Tá? Não foi uma busca individual da Crimeia. Óbvio que teve uma participação muito forte de ucranianos de descendência russa, né, que facilitou bastante essa reanexação da Crimeia, mas foi sim uma imposição, o uso da força dos russos nessa região, mostrando aí um poder muito importante em crescimento das forças russas novamente na geopolítica mundial atual. Beleza? Outro movimento separatista não tão conhecido é o de Xinjiang, na China. Tá? Essa região chinesa, né, de localização extremamente importante. E por que extremamente importante? Olha a fronteira dessa região, filhinhos. A fronteira de Xinjiang, que é uma região rica em recursos naturais, no noroeste da China, está próxima da fronteira do Paquistão, do Afeganistão e da Ásia Central. Então, além de ser uma área rica em recursos naturais, de grande importância estratégica e econômica para os chineses, que precisam de todos os recursos possíveis, de mineração principalmente, ainda é uma fronteira importantíssima, tá? Com bastantes fronteiras ali próximas de acesso e de realmente geopolítica importante. Tá? Mas aí por que o movimento separatista em Xinjiang também, filhinhos? Filhinhos, mais da metade de sua população, de 25 milhões de habitantes, é composta por minorias étnicas muçulmanas, tá? Sendo os uigures, né, o maior destes grupos. Filhinhos, e este número de muçulmanos sofre perseguições do governo chinês, tá? Com prisões ilegais, com relatos de tortura, tá? E até mesmo de manutenção de campos de concentração pelo governo chinês contra as minorias muçulmanas em Xinjiang, tá bom? Filhinhos, separatismo não é coisa nem de país subdesenvolvido. Todo mundo tem realidades aí mostrando as buscas por tentativas de separação e reafirmação, né, e reconstrução. O Canadá não foge a esta regra também. No Canadá nós temos dois movimentos de separação. Quebec, que busca aí a sua autoafirmação geopolítica, tá? E também temos a Alberta, né? Que lá eles criaram, inclusive, ali, fazendo uma referência ao Brexit, eles criaram a referência deles, o Exit, né? O movimento que quer a separação da província de Alberta no Canadá, né? Fazendo uma alusão ali ao oeste do Canadá, que busca essa autonomia na medida em que tanto Alberta quanto Quebec entendem que separados
do Canadá teriam muito mais força de desenvolvimento. Quase sempre nestes movimentos separatistas, se a questão não é étnica, a questão é econômica. Perfeito? No caso aqui dos dois exemplos de Alberta e de Quebec no Canadá, essa realidade é de amadurecimento econômico, tá? Como foi também a questão da Catalunha. Perfeito? E no Brasil, filhinho, será que no Brasil também tem movimentos separatistas? Poucas pessoas sabem, mas sim. No Brasil nós temos pelo menos 20 movimentos separatistas ativos, tá? Por todo o nosso país. Muitos aqui buscam a reafirmação política, né? Buscam ali preservar interesses econômicos locais. Nós temos inclusive o um grande exemplo destes movimentos separatistas, que é o Sul é o meu país, né? Que visa a separação dos estados do sul do Brasil em relação ao restante do país, tá? Ele é o primeiro movimento e o mais atuante nessa questão de separação. Pois é, filhinhos, o Brasil também tem aí busca de movimentos separatistas também. Não sei se tem a mesma força, na realidade eu sei, não tem a mesma força dos grandes movimentos separatistas pelo mundo, aqueles que já foram citados aqui, mas sim, são pequenas células que já buscam ali alimentar este sentimento. Tá bom, filhinhos? Filhinhos, questões separatistas, muita atenção, tá? Muita atenção para os vestibulares que vocês vão fazer. São sempre temas muito melindrosos neste processo, até porque são alguns detalhes que você precisa estar atento e lembrar nas questões sobre o separatismo. Tá bom, filhinhos? Então vamos lá, continuando aqui com o nosso ano em 90 minutos, mais um projeto maravilhoso do professor Clemilson para garantir aqui mais ferramentas para os nossos alunos. Tá bom? E a Rússia, filhinhos, e a geopolítica da Rússia? A Rússia e o putinismo. É esse o nome, putinismo. Filhos, o putinismo é exatamente o regime de Putin, né? É a ideologia, as prioridades e políticas do regime do governo praticado pelo político Vladimir Putin, que supera, inclusive, algumas figuras, né? O Vladimir Putin, desde 2013, é considerado uma das figuras mais influentes do planeta, junto com o Xi Jinping da China e o presidente dos Estados Unidos, que agora vai mudar, né? E vai mudar muito rápido, tá? Quando é que você lembra de um presidente norte-americano não ter sido reeleito, filhinhos? Você não lembra, eu tenho certeza, porque você não vivenciou isso. Histórico, o ano de 2020, mais uma vez eu reforço, tá? Filhos, o sistema político de Putin foi caracterizado principalmente por parte de alguns elementos de liberalismo econômico, a falta de transparência na governança, o nepotismo e a corrupção generalizada, tá? E o que o Putin tenta fazer é reforçar exatamente a força de Moscou no interior da comunidade dos estados independentes. É aquilo que os russos chamam do exterior próximo. As suas antigas colônias, né, da antiga Federação Russa, desculpe, da antiga União Soviética, sob o controle da Federação Russa, mesmo que seja sob influência. Quando o Putin se destaca nesse processo de governança ou falta de governança, como já foi dito aí na Rússia? Filhinhos, a partir dos anos 90, a Rússia dá um salto, né, um salto econômico. E muito desse salto econômico está associado à desvalorização de sua moeda e principalmente investimentos maciços, né, a partir das suas reservas de gás natural e petróleo, tá, que vão incentivar aí investimentos no processo de industrialização. Beleza? Isso deu força para a Rússia também influenciar sua força geopolítica fora de suas fronteiras. E aqui nós temos exemplos desta atuação da geopolítica russa. Na Ossétia, desde 2008, Coreia do Norte, Cuba, Síria, Irã e a Crimeia, como nós já falamos aqui, tá bom? E a relação da Rússia com a Síria, apoiando o governo de Bashar al-Assad e também mostrando a sua força de influência estratégica com a manutenção do porto de Tartus, de uma base militar muito importante, a maior base militar fora da Rússia, de presença russa no Mediterrâneo, é a base de Tartus, tá? Isso mostra aí o interesse da fixação, da manutenção de um governo aliado aos russos
na Síria. Por isso apoiam a causa de Bashar al-Assad. E a geopolítica na América Latina, filhinhos, desse ano, foi que nós analisamos Mercosul, a força deste bloco econômico, que poderia se tornar a quinta economia do mundo, mas vive aqui momentos de crise, né? Nós já afastamos o Paraguai, nesse momento está afastado a Venezuela, e o Brasil e a Argentina não estão se entendendo muito bem, e o nosso bloco econômico está enfraquecido. Bem enfraquecido mesmo, filhinhos. E assim como está enfraquecido o Mercosul, também perdeu força a Unasul, né? Esta formação aí de um grupo de integração para fomentar a integração entre os membros, né? Se enfraqueceu com a mudança de muitos dos presidentes latino-americanos que também foram modificados nos últimos anos. Isso acabou dando uma nova origem, né? Já que os presidentes, na maioria de esquerdas, foram trocados por presidentes hoje, na maioria de direita, houve uma mudança, uma roupagem nova para o Unasul, que acabou sendo substituído pelo PROSUL, né? Em outras palavras, um fórum regional que propõe a desburocratização do comércio entre os próprios países da América do Sul, tá? Mas também ressaltando o fortalecimento de um discurso mais à direita do que mais à esquerda no passado da Unasul, tá? E lideram esse grupo, né, de mais de 8 países desde 2019, né, a participação do nosso presidente, Jair Bolsonaro, né, Maurício Macri da Argentina, Sebastián Piñera, Iván Duque, Mário Abdo Benítez, né, e o Martín Vizcarra do Peru, Lênin Moreno do Equador, Jorge Talbot, embaixador da Guiana. Tá? Muitos desses políticos aí, a grande maioria, com pensamentos, com uma realidade geopolítica mais à direita. Tá bom? E, filhinhos, já quase encerrando aqui nossa participação, nós também vimos a geopolítica da África, onde nós ressaltamos sempre um movimento muito importante e influente, que foi a Primavera Árabe, finalzinho de 2010 e início de 2011, onde muitas pessoas foram às ruas de alguns países importantes na África, principalmente na parte do norte, e acabaram depondo vários dos seus líderes ditadores, como Ben Ali, né, na Tunísia, Hosni Mubarak no Egito, e o assassinato de Muammar Gaddafi, né? Lembrando que é a partir da Primavera Árabe que vai dar início também à guerra na Síria, tá bom? Fora da África, mas dentro do contexto da Primavera Árabe. Também falamos na geopolítica da África sobre o terrorismo que cresce na África. Filhinhos, nós temos pelo menos o Boko Haram, o Al-Shabaab e o Akin, grupos terroristas de grande atuação dentro do continente africano, onde você tem aqui o Akin atuando nessa região, você tem o Boko Haram com muito destaque na Nigéria e o Al-Shabaab, principalmente Somália e Quênia, tá bom? Filhos, o terrorismo na África tem ali os seus princípios básicos ligados ao fundamentalismo, né? A jihad islâmica atuante no conceito destes grupos terroristas, tá bom? O Boko Haram, um dos mais violentos do mundo, e sua atuação no norte da Nigéria, realmente já levou ali a uma situação de mais de 50 mil mortos, né, neste conflito que não cessa nesse país tão pobre. E aí também tem um pouco de interesse, filhinhos. A Nigéria é um dos grandes produtores de petróleo. Olha só aí de novo o petróleo, tá? Filhos, Somália, Sudão do Sul, algumas guerras que são desconhecidas pelo mundo. São países extremamente pobres e muitas vezes esses conflitos ficam limitados às suas fronteiras na África, tá bom? Filhinhos, essas guerras esquecidas nós temos um conflito na República Democrática do Congo, que é desde 2016, no Sudão, uma guerra civil desde 2013, tá? Na Somália, uma guerra aí que já vem desde os anos 90, e tem o Lago Chad aí nessa fronteira Níger, Chad, Nigéria e Camarões, tá bom? Um conflito desde 2009 na África e que o mundo praticamente virou as costas para esses conflitos esquecidos. Beleza, filhinhos? Filhinhos, e caminhando para o final deste projeto maravilhoso do professor Clemilson, vamos encerrando aqui falando de um dos pontos mais polêmicos na geopolítica do mundo, que é o Oriente Médio. Filhos, essa região é uma das maiores regiões de concentração nas reservas de petróleo do mundo, e somando-se a isso, você tem a questão
religiosa. O Oriente Médio é o berço das três grandes religiões monoteístas: o judaísmo, o cristianismo e o islamismo. E há mais de 5 mil anos essa região é palco de disputas religiosas e territoriais. Tá? A origem desses conflitos está no desmembramento do Império Turco-Otomano após a Primeira Guerra Mundial. E durante a guerra ainda foram realizados acordos secretos que trazem a marca deste processo todo de conflito na região. E aí eu me refiro principalmente ao acordo Sykes-Picot, onde a França e a Inglaterra, né, o Reino Unido, dividiram toda essa região, tá, do antigo Império Turco-Otomano, seguindo ali simplesmente os seus interesses. Isso teve como consequência a divisão de Israel, né, e essa luta terrível contra os palestinos, que gerou guerras memoráveis, né, e tenebrosas, como a Guerra dos 6 Dias, né, a Guerra do Yom Kippur. E esses movimentos, esses conflitos de guerra, acabaram ali influenciando inclusive a geopolítica econômica, no controle e na transformação dos preços do petróleo, gerando várias crises. A primeira delas, em 73, pós-guerra do Yom Kippur, a de 79, com a Revolução Iraniana, e a de 1990, com a guerra no Golfo, a primeira guerra no Golfo, e depois, em 2003, a segunda guerra no Golfo. Filhinhos, esses foram os nossos principais temas do ano na geopolítica, aqui com o professor Júlio César, né, abordando essas temáticas que nós esperamos ter contribuído bastante aí para vocês, para que a gente possa realmente ter o êxito mais uma vez. Filhinhos, com muita saudade, tio Júlio se despede aqui, desejando a todos um 2021 muito melhor, cheio de vitórias. Estamos aqui juntos tentando contribuir para isso. Um grande beijo. Até mais. Fala galerinha, tudo bem? Tava com saudade de vocês aqui pelas ondas do CPC. E olha só, hoje nós vamos entrar em uma aula especial. O ano em 90 minutos. É, turma, não é fácil, mas vai ser massa falar de tudo que nós vimos esse ano em 90 minutos. Quero que você preste bem atenção o que foi mais importante neste ano em geografia, no caso da minha geografia, que é a geomana, a geoeconômica. Bacana, turma? E nesse sentido, o ano em 90 minutos, aqui no CPC. Por quê? Porque no CPC você se garante. Olha só. E o grande momento que nós trabalhamos para o Exame Nacional foi o universo agropecuário. Falamos da modernização do campo, das características da agropecuária, como também falamos dos pontos mais importantes da agropecuária. E o mais importante deles que eu escolhi para vocês é o universo agropecuário. Ele trata de todo o universo que envolve um campo. E esse universo agropecuário, ele é tudo que está ligado à agropecuária. Olha só. E nesse contexto de tudo que está ligado à agropecuária, nós temos as fases do universo agropecuário. A primeira fase é a chamada fase da pré-porteira. O que que quer dizer a porteira? A porteira é a propriedade, a plantação e a criação. E a pré-porteira é o que vem antes. É a fase antes da produção no campo, olha só. E nessa fase nós temos a produção de insumos químicos, máquinas e equipamentos. Isso é produzido antes da plantação e da criação, como também o desenvolvimento de tecnologias que vão ser utilizadas no campo, turma. A partir daí, nós vamos ter a captação de grana, de capital. Porque todo produtor, olha só, ele precisa de grana, tecnologia e os insumos, que são máquinas, equipamentos. E essa grana deve ser levantada antes. Essas tecnologias também, como também a produção de máquinas e insumos para ele. Isso é a fase da pré-porteira. Tudo que acontece na agropecuária antes da plantação e da criação. Vista essa fase, nós vamos ter agora a segunda fase, que é a porteira. Ah, professor, quando você fala porteira, é a plantação e a criação, é a propriedade. Exatamente. É a fase que ocorre durante a produção no campo. É a chamada plantação e criação. A fase da porteira é a fase mais importante, que se caracteriza como agropecuária, é plantar e criar, pensando na sua subsistência ou em desenvolvimento de atividades que gerem lucro. Porteira, a segunda fase do universo agropecuário.
Depois que esse alimento é plantado, criado, colhido, os animais derem cria, aí vem a terceira fase do universo agropecuário, que é a fase da pós-porteira, ou seja, tudo que vai acontecer após a plantação e a criação. É a fase após a produção do campo. Tá aí, turma. Aí eu tenho transporte de alimentos. Vocês sabem que esses alimentos devem ser transportados. E aí já é uma cadeia produtiva. Armazenamento. Porque a partir do armazenamento, você condiciona os alimentos ao momento certo de serem exportados ou industrializados. E depois nós temos a industrialização. Depois de industrializado, gente, aí esses alimentos vão até nós. Aí a fase da comercialização. Então, gente, tudo isso aqui é o que ocorre após a plantação e a criação. Qual é a importância disso? É para você ter uma noção de que a agropecuária não é só a propriedade e a plantação e a criação. É o que vem antes, máquinas, insumos, tecnologia e grana. É a plantação em si, a criação. E é o que vem depois, após porteira, que aqui está transporte, armazenamento e a industrialização. Turma, isso é muito importante para nós entendermos a modernização do campo. Foi a partir dessas etapas e da Revolução Verde, que nós já falamos bem, que nós vamos ter a modernização do campo, que vai gerar maior comércio, maior industrialização, transporte, armazenamento, mas também essa modernização do campo vai gerar problemas ambientais, concentração de riqueza, desemprego no campo, êxodo rural. Relembrem da modernização do campo, porque no Exame Nacional, na competência de área 4, ele trata bem sobre o uso das tecnologias no campo. E a questão, normalmente, ela vem sobre a modernização do campo. É aí onde vocês devem estar antenados nessa etapa, nessa questão da modernização do campo. Com o agronegócio, que é o universo de projetos agrícolas que investe, que geram investimento, como também a agricultura comercial, que é aquela produzida em larga escala, que gera riqueza, como também você tem as agroindústrias. Agroindústrias são aquelas que industrializam os alimentos. Visto aí o universo agropecuário, turma, olha aí, mais essa última fase que eu falei, que é a fase da distribuição. Aí o alimento vai chegar até a gente. Beleza, turma? Bom, saindo da agropecuária e a modernização do campo, nós vamos falar também da competência de área 4, só que agora habilidade 19, onde nós temos a questão dos transportes. Transportes no Enem, eles estão inseridos na questão da circulação de riquezas. Exatamente. Fluxo, circulação de riqueza, envolve logística, envolve transportes. Normalmente, no Enem, nós temos ali uma questão envolvendo transportes. Os transportes se dividem pela modalidade: terrestres, aquáticos e aéreos. Os terrestres, o rodoviário, ferroviário e os oleodutos. Os aquáticos, o marítimo e o fluvial. Fluvial, vocês sabem, quer dizer, os rios. E o aéreo, a aviação civil, os drones, aeronaves, espaciais. Isso é quanto à modalidade. Quanto à forma, os modais podem ser divididos em unimodal, onde você só tem um tipo, um trajeto. Você pega um ônibus, desce em outro lugar, no ônibus, acabou. Pega um avião, desce em outro aeroporto, acabou. Um só tipo e um só trajeto, unimodal. Multimodal é quando você tem vários modais e você faz um contrato e a empresa faz tudo. Imagina você contratar uma só empresa que tem avião, caminhão, trem. Isso é o transporte multimodal. Repito, uma só empresa fazendo vários tipos de transporte. O intermodal é quando você sozinho paga separadamente o avião, paga separadamente o ônibus, paga separadamente o trem para a mercadoria chegar. Então, no intermodal você tem que pagar separadamente cada fase. No multimodal, uma empresa faz tudo para você. O sucessivo é quando você pega um ônibus, aí desce na rodoviária, pega outro ônibus, desce em outra rodoviária, pega outro ônibus. Ó, é só um ônibus, mas são etapas diferentes. Pega um avião, desce no aeroporto, pega outro avião, desce no aeroporto, pega outro avião. Então, aí é o transporte sucessivo. Você só tem um tipo, mas em vários trajetos. Então, turma, aí você tem a circulação de riqueza. Não nos esqueçamos que nós falamos de circulação de riqueza, de transporte, falamos também do Brasil. No Brasil, nós temos aí o privilégio de termos principalmente o transporte rodoviário. É um privilégio que custa caro.
65% do que circula no Brasil é rodoviário. Isso gera custos na manutenção de estradas, combustível, dependência do caminhão. Lembrem da greve que ocorreu alguns anos atrás, a greve dos caminhoneiros. Isso pode ocorrer na prova, porque a prova é composta por questões que foram elaboradas em anos anteriores. E aí, transporte, circulação de riqueza, também é um tema muito cobrado. Lembrar que nós temos a aplicação dos transportes. Por exemplo, se eu quero transportar em cargas em longas distâncias, no continente, é o ferroviário melhor. Em longas distâncias e eu quero rapidez, aí é o aeroviário. Se eu quero curtas distâncias, entrega porta a porta, rodoviário. Transporte de carga entre continentes, aí é a navegação, é o transporte marítimo. Observem que cada transporte atende a uma necessidade. Beleza, turma? E aí vocês viram a importância dos transportes. Agora, gente, vamos ver um outro tema que foi discutido na nossa geografia econômica, que foi a questão da energia. Energia você vai encontrar já lá na competência de área 6, que fala da relação do homem com a natureza e fala dos recursos naturais. Falando dos recursos naturais, nós vamos ter aí os recursos energéticos. Lembrando dos recursos energéticos, ou seja, energia é a capacidade de realizar trabalho. Olha só, energia, a capacidade de realizar trabalho. É a partir da produção energética que nós desenvolvemos trabalho. Aí você deve lembrar dos grupos de energia. As energias primárias, que vêm direto da natureza, como o petróleo, a água, o vento. As secundárias, elas são derivadas das primárias. Aí tem uma gasolina, um óleo lubrificante, que não é encontrado na natureza, secundária. Energias limpas são aquelas que não poluem tanto. Eólica, solar, das marés, em que a poluição é mínima e o aproveitamento é grande. Energias poluidoras são aquelas que produzem muito mais, poluem muito. Principalmente, poluidoras, os combustíveis fósseis. Como também eu tenho as energias renováveis, aquelas que a natureza nos fornece uma velocidade maior do que a gente consome. Energia eólica, solar, das marés. Como também eu tenho energia não renovável. As não renováveis são aquelas que a natureza nos fornece uma velocidade menor. Por exemplo, o petróleo demora muitos anos a ser produzido, milhares de anos. A natureza nos fornece as não renováveis numa velocidade menor e a gente consome uma velocidade maior. Os combustíveis fósseis, os minerais, a natureza demora muito para produzir e a gente consome rapidamente. É por isso que são chamadas de energias não renováveis. Lembrar dos combustíveis fósseis, opa, que vocês estudam na química também. Combustíveis fósseis, o petróleo, o carvão, o gás e o xisto. Carvão mineral, que impulsionou a primeira revolução industrial no século XVIII. O petróleo, que veio lá, ó, o carvão é da primeira revolução, lá na Inglaterra. O petróleo já é da segunda revolução industrial, a indústria automobilística e tal. E aí você também tem outros combustíveis, como o xisto bituminoso, que dele, a partir da extração do xisto, vamos produzir derivados de petróleo. E o gás natural, gente, que é o petróleo na forma gasosa, que é utilizado na combustão, em termoelétricas, em siderúrgicas. Bacana? Cuidado aí com as fontes de energia. As energias da terceira revolução, a eólica, solar. Solar, você tem energia fotovoltaica, energia das placas fotovoltaicas. A parte dela, da energia luminosa do sol, é transformada em energia elétrica. Uma fotossíntese artificial. Energias que mais crescem no mundo, tanto a eólica quanto a energia solar. Porque são energias mais modernas, mais limpas, que requer investimento e tecnologia que nem todos os países têm. E quem tem, ganha dinheiro com essa geração de energia. Por isso, por ser moderna, por requer investimento e tecnologia, os grandes países centrais estão investindo muito e ganhando muito dinheiro com a energia eólica e solar. Não nos esqueçamos da da nuclear. E o que tem a ver? A nuclear, lembrem, ela está sendo muito combatida, principalmente na Europa. Boa parte dos países europeus querem desinstalar as suas usinas nucleares. Claro, a França não quer, porque a França depende muito da energia nuclear.
Não nos esqueçamos dos acidentes nucleares, como o acidente de Fukushima, no Japão, onde o sistema de bombeamento deu problema e aí aqueceu o reator. Isso devido ao tsunami. Isso gerou a prova, a discussão sobre a confiabilidade da energia nuclear. Ela vem perdendo espaço em muitos países ricos. E a energia eólica, solar, da biomassa, e você vai ter que lembrar dos biocombustíveis, vem ganhando muito espaço. Beleza, turma? Bom, saindo do mundo da energia, e o que mais pode ser cobrado nessa prova, nós vamos falar agora de população. E dentro do assunto de população, nós temos aqui principalmente as migrações. Gente, observem que de cada conteúdo visto, eu estou batendo forte naquela parte que mais é cobrada no exame nacional. E todo ano, aqui para nós, nós temos questão de migração. Por quê? Porque existe uma habilidade que fala entender a ação dos estados nacionais referente aos enfrentamentos dos fluxos migratórios. Ou seja, o que é que os governos fazem sobre migração? E o que será a migração? E as características da migração? Migração, turma, é quando você reside em um lugar e vai residir em outro. Olha, você morava ali e foi morar em outro lugar. Isso é migrar. Refugiado é diferente, ele não vai para morar. O refugiado, ele vai buscar uma ajuda humanitária, porque está ameaçado a sua vida. O migrante, não. Ele vai para morar. Aí aqui nós temos exemplos de migração. Quanto ao espaço, olha aí a imagem. Nós temos as migrações internas, ou seja, ocorre dentro. Aí você tem o êxodo rural, o êxodo urbano. E você tem as migrações externas, intracontinentais ou intercontinentais. Ou seja, dentro do continente ou fora de um continente para outro. Com relação à duração, as migrações podem ser definitivas ou temporárias. Definitivas é aquela que eu não tenho mais previsão de voltar. Isso e ficar para si. Posso até um dia voltar, mas não estava no meu plano mais voltar. Temporária, eu já vou sabendo o tempo em que eu vou ficar. Um ano, dois anos, concluir um estudo, uma pós-graduação, uma obra. Depois eu vou voltar. Aí é temporário. Com relação à forma, nós temos as migrações voluntárias, espontâneas. Forçadas é quando você é obrigado a ir morar em outro lugar. Por exemplo, exílio. Você foi obrigado a morar em outro lugar. Com relação ao controle, as migrações, elas podem ser legais quando você tem o visto, a permissão, o documento de migrante, a autorização para ir. E clandestino, do contrário. Aí você vai sem autorização, sem o visto, sem o consentimento para chegar, para entrar naquele país. Como também sair, porque tem muitos países que não deixam a sua população ir embora. Isso acontece muito, por exemplo, Cuba. Alguns países do Oriente Médio, como o Catar, eles proíbem a migração de pessoas para fora. Eles seguram a sua população. É uma questão aí geopolítica, comercial, como também étnica. As migrações, gente, elas ocorrem principalmente de países periféricos para países centrais. Mas hoje ela vem ocorrendo também entre periferias. Porque no meio dos países periféricos, nós temos países industrializados. E esses que são industrializados, mesmo sendo periféricos, atraem pessoas de periferias mais pobres. E olha só, lembrando de uma migração que é chamada migração norte-sul. Norte são as pessoas que saem dos países centrais e vêm para o sul. Professor, quer dizer que tem migrante que está vindo de país rico para país pobre? Sim, porque com a globalização, as indústrias também ganharam as periferias, estão abandonando os países centrais, buscando facilidades. Muitas fábricas foram para a Ásia, levando os empregos para a Ásia, atraindo trabalhadores até de países ricos para a Ásia. Essa é a migração mais nova que existe devido ao processo de globalização. Bacana, turma? Bom, visto o assunto população, uma outra temática super importante é a questão da urbanização. Ah, meus amigos, essa daqui é muito cobrada no exame nacional. Cidades, turma, entender o processo de urbanização. Isso daí pesa muito, mas muito na economia. Pesa muito. A cidade é sempre palco, um palco muito grande dos assuntos. Primeiro, você sabe que o que é um município e o que é uma cidade.
Cidade é a zona urbana e administrativa do município. Olha só, todo município tem a zona rural, que é o campo, e tem a cidade, que é a zona urbana. Então, qual é o conceito de cidade? Cidade é a zona urbana e administrativa do município. Bacana? Quanto à origem, as cidades podem ser espontâneas ou planejadas. Espontâneas, quando elas surgem sem nenhum projeto. Planejadas, antes delas existirem, lembra de Brasília, criaram-se um projeto. O conceito, eles adoram esses conceitos na prova. Sítio urbano. Sítio urbano, gente, é a topografia da cidade. Topografia, eu estou me referindo ao relevo. Ah, professor, quer dizer que sítio urbano é só o relevo da cidade. Beleza. Cidade está na chapada, está no morro, está na serra. O relevo da cidade é o sítio urbano. Conurbação, já foi questão de Enem. Conurbação é quando eu tenho duas cidades que são separadas nos seus municípios, aí elas crescem, crescem, crescem e se unem. Elas eram separadas e depois se uniram. Quando eu tenho o processo de união, ó, o processo de união de cidades que eram separadas, aí elas se uniram, esse processo de união de cidades é a conurbação. O que é uma rede urbana? Lembra desse conceito. Você não tem as suas redes sociais, ali as pessoas que você se relaciona todo dia? Pois as cidades, cada cidade tem aquelas outras que elas se relacionam todo dia. Você tem Teresina, por exemplo. Existem cidades que todo dia Teresina se relaciona. É a rede urbana de Teresina. Com rede urbana, gente, é o conjunto de cidades interligadas. Quais são essas cidades que se relacionam todo dia? É uma rede urbana ali. Malha urbana. Professor, o que seria malha urbana? A malha urbana, gente, é a forma de deslocamento, são os meios de transportes da cidade. Não esquece, malha urbana são os meios de transporte da cidade. As vias, rodovias, ferrovias, ciclovias, metrovias, os VLTs, as calçadas. Então, quando eu me refiro, vamos analisar a malha urbana de uma cidade, eu estou analisando aí a forma como as pessoas circulam, os meios de transporte, os modais urbanos. Hierarquia urbana. Olha, a cidade, ela tem o seu grau de importância nas relações com as outras. Tem cidades que polarizam umas vizinhas, tem cidades que já polarizam mais, tem cidades que já polarizam a região inteira, tem cidades que polarizam as cidades do Brasil todo. Então, isso forma uma hierarquia. É a chamada hierarquia urbana. É a distribuição da cidade pelo seu grau de importância nas relações com as outras. Por exemplo, tem cidade que só polariza vizinho. Tem cidade que já polariza muito mais vizinho. Tem cidade que já polariza um estado inteiro. Uma região toda. Um país todo. Um mundo todo. Aí isso gera uma hierarquia de acordo com o poder de influência das cidades. Territorialidade urbana é esse poder de influência, turma. A cidade, ela tem o poder de polarizar as vizinhas. Por quê? Por exemplo, eu pego Teresina. Devido às suas atividades econômicas, Teresina polariza. É a territorialidade de Teresina. Por quê? Porque Teresina conquistou as outras cidades. Quando uma cidade conquista outra pela sua economia, quando uma cidade influencia outra pela sua economia, ela faz a sua territorialidade urbana. Cidades irmãs. Olha, gente, cidades irmãs são cidades que não precisam estar próximas das outras. Exemplo, São Paulo e Tóquio, no Japão. São Paulo e Tóquio são consideradas cidades irmãs. Por quê? Porque elas fazem acordos nas áreas culturais, comercial, artística, né? Tecnológica. Quando as cidades fazem acordos entre elas, elas se consideram cidades irmãs. Cidades gêmeas. Olha só, cidades gêmeas são aquelas que são coladas na outra. Só que uma está num país e a outra está no outro país. Ou seja, na área da fronteira. Um processo também muito cobrado no Exame Nacional é o processo de desmetropolização. Hoje no mundo, as grandes metrópoles estão perdendo influência para as cidades médias, que estão recebendo mais investimentos. Porque nas cidades médias, investir nelas é muito mais vantajoso. Ora, se as cidades médias, com suas vantagens, estão recebendo mais investimentos,
elas estão crescendo mais do que as cidades grandes, que estão perdendo, que eram grandes metrópoles, só que estão perdendo esse estado de metrópole para outras. Elas estão se desmetropolizando e as outras estão se metropolizando. Não é que as metrópoles estão deixando de existir, mas elas estão crescendo menos, mais lentamente, as grandes metrópoles, e as pequenas e médias estão crescendo mais. Então, quando você vê pequenas e médias cidades crescendo mais e grandes metrópoles crescendo menos, perdendo influência devido à desconcentração da economia para as cidades médias, nós temos aí o processo de desmetropolização. Então, turma, são conceitos importantes que foram vistos, revisados agora com vocês sobre o assunto de urbanização. E agora, gente, para fechar, vamos falar um pouco sobre questões ambientais. E olha só, que impressionante como na PRO, eles adoram cobrar problemas ambientais. Entre eles, a poluição do ar. Você tem um efeito estufa, retém mais gases, aquece o planeta, gerando aquecimento global. O efeito estufa que promove, que é um fenômeno natural, mas quando ele é aumentado, mais gás, o efeito estufa vira o aquecimento global. Gerando aquecimento global, aí nós temos o degelo das calotas, aumento do nível dos oceanos, alteração nas chuvas e na biodiversidade. Chuva ácida, vamos lembrar dela, a chuva ácida, aí você tem a chuva com teor de acidez acima do normal. Quais são os gases da chuva ácida? Você tem o NO2, você tem o enxofre. A chuva ácida ocorre principalmente na queima de termoelétricas, que libera NO2 e enxofre, como nos automóveis, principalmente na queima do óleo diesel. E aí a chuva ácida vai corroer folhas, matando vegetais, culturas agrícolas, né? Vai provocar a corrosão de fachadas de prédios, vai acidificar, a chuva ácida, ela também vai acidificar ambientes aquáticos, como rios, lagos e subsolo, e mares também. Aí você também tem uma outra forma de poluição, que é a ilha de calor. A ilha de calor ocorre principalmente em áreas de médias temperaturas. Áreas de médias temperaturas, que a temperatura é amena, nem tão quente, nem tão frio, nessas áreas de médias temperaturas, de clima temperado, quando se constrói uma grande cidade e desmata a área central, a temperatura nessa área central vai aumentar, chegando a 4, 5, até 6 graus de diferença. Repito, áreas de médias latitudes, de temperaturas amenas, como o clima temperado, você constrói na área central, desmatando essa área central, deixando verde no entorno, aí você vai ter uma diferença de temperatura, mais frio na área verde e mais quente na área central. É o fenômeno da ilha de calor. A inversão térmica ocorre com as construções, asfalto, prédio, também em áreas serranas de médias latitudes. Quando dá por volta das 5 horas da manhã, o concreto e asfalto que perderam tanto calor vai deixar a temperatura muito baixa. Deixando a temperatura muito baixa, aí, gente, vai formar uma camada de ar frio, e essa camada de ar frio vai impedir a circulação dos poluentes. E a rarefação da camada de ozônio, então. Rarefação da camada de ozônio ocorre devido ao lançamento, principalmente do CFC. Tem o brometo de metila, tem o bromoclorofluorocarbono, mas o grande vilão é o CFC, que faz a rarefação da camada de ozônio, que está na estratosfera, provocando o que com isso? A ação dos raios ultravioletas do Sol. E isso vai gerar, entre outras coisas, câncer de pele, câncer de córnea. Cuidado com essa questão ambiental. Cuidado com os problemas ambientais na prova. Tudo. E para fechar, eu quero dizer uma coisa para vocês muito importante. Olha só. Nesse momento, eu quero que vocês se prendam a estudar tecnologia. Tecnologia e trabalho, tecnologia e vida social, migração, como também a relação do homem com a natureza. Aí você tem os problemas ambientais. Não nos esqueçamos da interpretação dos gráficos. Gráficos de coluna, de ordenada abscissa, né? Gráficos de dispersão, os famosos gráficos de pizza, né? Enem gosta muito de gráfico. E mapas. Você não vai para a prova sem dar uma olhada em mapa do clima do Brasil, os climas do Brasil. Olha para esse mapa. Vegetação do Brasil, as principais bacias hidrográficas, ou seja, os principais rios do Brasil.
como também, né, o mapa da vegetação. Clima, vegetação, relevo e hidrografia. Os quatro elementos físicos, eu sei que vocês estudaram, fiquem ligados, porque eles são muito cobrados, mas muito cobrados mesmo na prova. Não nos esqueçamos de observar essa questão dos movimentos populacionais, essa questão da territorialização, do uso das tecnologias na cidade, da modernização do campo, a Revolução Verde. São temas cobradíssimos. Eu não estou aqui adivinhando, gente. É porque o Enem, ele atende às habilidades que ele propõe. É como se fosse um roteiro da prova. Aí você fica ligado, presta minha atenção, dá uma olhada um pouco de atualidades. Detalhe, essas questões, gente, da prova de janeiro, elas já foram elaboradas, testadas, balanceadas, não aplicadas em provas assim do Enem, em anos anteriores. Então, o que você vai fazer? Coloca lá no Google, atualidade 2019, ou seja, os principais temas que foram de atualidade de 19, vamos voltando, 18 e 17. A partir daí, aí você com certeza vai se interagir de temas que naquela época foram atualidades e que contribuíram para a elaboração das questões daquela época. Consequentemente, você vai estar ligado plenamente nos conteúdos. Claro, a atualidade desse ano é mais difícil, porque as questões são de anos anteriores. Então, se liga na atualidade de 17, de 18, de 19 e de também de 2020, porque vocês vão fazer outros vestibulares. Bacana, turma? Com isso, a gente fica aqui com a nossa revisão, o ano em 90 minutos do CPC. Porque aqui no CPC, galera, você se garante. É só estudar, revisar, fazer questões, assistir as aulas, ir para cima com autoestima, com determinação, que é o que nós precisamos para fazer uma boa prova. Pense positivo, exerça uma espiritualidade. No mais, que Deus abençoe todos vocês. Valeu, turma!